Luísa, como você sabe, né? Hoje você vai dormir aqui, né? Sim, a senhora falou mesmo. Eu já vim preparada já. Ah, sim. É, depois tá você bom. Vai lá. Dá uma olhada. Tá. Preparei já, tá? Daqui a pouco eu já vou cuidar das coisas pra ajeitar as coisas pra dormir já. Eba, Luísa, você vai ficar com a gente. Vou. Pronto, Luiz, é aqui, ó. Você vai dormir, tá? No corredor mesmo. Hoje, patroa, e eu vou dormir aqui? É, mulher. Tem 3 quartos sobrando. Mas os quartos você sabe que é de visita, né, Luísa? Você vai dormir aqui nesse cantinho. E não tem nada demais. Na minha casa eu não durmo no chão, não. Na minha casa eu durmo é na cama. Mas é só por uma noite. Não tem problema. Não, é passa tá rápido. Certo. Só por uma noite, né? Deus tá vendo.